E aí galera, beleza? Franz Rezende mais uma vez. Pessoal, estamos aqui fazendo as paredes da cozinha. Vou mostrar para vocês as paredes da cozinha. Piso 90 por 90, galera. Vai nessa parede aqui. Vai aqui, ó, virando lá. Aqui embaixo e na parte de cima. Mais três peças e aqui no meio vai aquele metro grey que está naquelas paredes lá. Vai um roda-banca aqui, né? Que a gente chama roda-banca, vai aqui no meio, tá? Piso 90 por 90, pessoal. Todo mundo sabe, né? Tem aquela faturinha, né? Isso aqui ajuda muito, galera, no assentamento, tá? Esses aqui são niveladores da Mood Plus. Eu adquiro... O pessoal me pergunta muito, Franz, onde você compra os seus niveladores? Eu compro numa loja online, pessoal, chama Inove Sua Obra. Você compra, entrega via correio, show de bola, beleza? Então, pessoal, o serviço tá ficando assim, ó. E qual que é a dica desse vídeo pra vocês? A dica desse vídeo é o uso da dupla colagem, pessoal. Aqui, nessas paredes aqui de 90 por 90, a gente está usando dupla colagem com a despenadeira. Essa aqui é uma da Galo, de 8 milímetros. A gente está usando 8 na parede e 8 na peça, 16 milímetros, tá? A 16 milímetros de argamassa é o suficiente para você impactar uma argamassa na outra. A gente arrasta ela. Ela desmancha os cordões e fica bem preenchido. Então, pessoal, tá ficando assim, ó. Dupla camada de 8 com 8,16. Porcelanato assentado com niveladores, tá? E aí o rock vai andando, pessoal. O rock vai andando. Aqui o metro já tá praticamente pronto, ó. Metro gray, né? Isso aqui é o cinza. E aqui, pessoal, como ficou o 45 no metro white, no metro gray, né? No metro white. Olha como é que ficou o 45, bem feitinho, ó. Show de bola. Lembrando que a gente fez aquela técnica, né? Com a lixa brilho d'água, pessoal. É fantástico. Esse piso, ele é bem, bem delicado. A lixa brilho d'água, ela dá uma refiletada bem legalzinha mesmo. Você encosta, fica juntinha, ficou show de bola. Beleza, galera? Lembrando, pisos grandes assim em parede, não arrisca camada única. Faça camada dupla. 8 com 8,16. Prensou. Arrasta, os cordões desmanchem, aí fica show de bola. Beleza, galera? Mais uma vez aí, curta, compartilhe os vídeos, deixe seu comentário. Quer aprender todas as técnicas que a gente usa nas nossas obras? Entra aqui na descrição do vídeo. O azulejista.com.br é o curso para você se aperfeiçoar. Tanto você que não sabe nada de acabamento, quer aprender com as nossas técnicas aí, para fazer o serviço na sua própria casa, como você que já é da construção, quer aprender... macetes exclusivos é aqui no curso, beleza? Mais uma vez, curta, compartilhe os vídeos, deixe seus comentários, novos comentários, torna valeu galera, um abraço, fui!